Oi meninas, tudo bem? Olha aqui de novo com um vídeo de Faça Você Mesma. Eu recebi alguns e-mails e alguns comentários pedindo pra fazer vídeo de Faça Você Mesma. Eu já tava postando alguns vídeos de Faça Você Mesma, mas eu acabei recebendo alguns comentários pedindo pra fazer tema Natal. Então nesse vídeo eu vim ensinar a fazer esta lareira aqui. Essa lareira é de mentira, né? Óbvio. Ela é feita com caixa de papelão. Então no vídeo eu ensino vocês a fazer. Eu fiz sozinha, eu levei basicamente um dia todo pra poder fazer ela, mas o resultado fica incrível. Se você tiver a ajuda de alguém bacana, legal, você vai conseguir fazer super rápido. E eu simplesmente amei, gente. Esse ano a gente optou por não colocar a árvore, e a gente optou por fazer uma coisa diferente, então eu decidi fazer esta lareira, gente, ó. E aí eu coloquei só alguns presentinhos aqui de mentirinha, mas depois eu vim presentes de verdades, né? E aqui eu coloquei um pisca-pisca no vídeo, eu não sei se eu mostro, mas aqui eu coloquei pinha pra fingir que é o fogo. Então eu coloquei o pisca-pisca e coloquei pinha em cima, pra fingir que era o foguinho, tá? E era as madeiras, alguma coisa do tipo. Então eu coloquei. Bom, então quem tiver curiosidade de saber como foi que eu fiz essa lareira, continua assistindo. Bora lá? Bom, meninas, o que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar a caixa e a gente vai fechar ela. Geralmente fecha dessa forma. Essa forma não é pra fechar. A gente vai fechar dessa forma aqui, ó. Essa é a forma correta. E a gente vai fazer isso com todas as caixas. Fechar todas as caixas. Vamos lá. Aqui eu já fechei a caixa, já cortei a base. Que a gente vai fazer agora? Eu vou pegar a cola quente, vou passar aqui e vou grudar uma caixa na outra. No caso, eu vou grudar duas caixas. Agora que eu passei cola quente aqui, vou pegar só um durex pra reforçar. E alguém me chamou. Eu vou pegar só o durex pra reforçar e vou passar em volta dela. Agora essas duas bases aqui, né, essas duas colunas, eu vou pegar uma caixa, uma outra caixa, e aí eu vou colocar no meio, tá? Entre as duas caixas. Bom, gente, depois que eu empilhei todas as caixas, grudei bonitinho, eu vou pegar folha sulfite e agora eu vou começar a encapar toda a nossa lareira. Pode ser papel de presente, papel branco que vocês tiverem, tá? E aí a gente vai começar agora a encapar toda ela. Bom, meninas, eu peguei o papel agora, color 7 vermelho, tá? Vocês podem fazer na cor vermelha ou na cor marrom, que também combina. E aí eu peguei a régua e fiz 15 aqui, no caso, largura, tem 15 centímetros e meio, e a altura eu fiz por 7. Então eu dobrei, né, dá mais ou menos 4 dobras na folha do papel color 7, ó, 1, 2, 3, 4. E fiz 7 aqui. Aí eu fui colocando, peguei a régua e fui marcando, ó, tá vendo pontinhos aqui? Aí o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar a régua, vou pegar o estilete e vou ir cortando. Bom, gente, depois que eu cortei vários, eu vou pegar a cola, eu peguei um papel de... Eu peguei um pedaço de papelão, pra não poder sujar. E aí eu peguei a cola, eu coloquei um pouquinho de água, porque a cola é meio grossinha, então fica ruim pra passar. Então eu coloquei só um pouquinho de água, mexi, peguei um pincel, vou passar a cola aqui e vou começar a colar o nosso tijolinho, um a um.
Bom, meninas, eu terminei. Então eu terminei aqui essa parte primeiro. O que eu fiz? Eu peguei uma outra caixa menor, tá? E aí eu também forrei ela de branco e coloquei os tijolinhos. E aí o fundo eu peguei uma parte de papelão bem grande e também forrei de branco e fui colando tijolinho. Aí agora a gente vai montar, a gente vai colocar a parte de fundo e a parte de baixo. Vamos lá. Bom, gente, terminei aqui a nossa lareira e chegou a hora da gente decorar essa lareira. Vamos lá. Bom, meus amores, então é isso. Quem gostou do vídeo, se inscreve aqui embaixo no canal, dá um joinha, um gostei, um curtir aqui no vídeo. Eu vou deixar aqui linkado aqui embaixo as minhas redes sociais, como Insta, fanpage, e-mail, para quem quiser curtir, me acompanhar, mandar e-mail, recado, enfim, que eu adoro responder. Então é isso, meus amores. Muitos e muitos beijos e tchau!